andando bem? Ah, tá agarrando bem. Pô, esse bidão precisa grelar, tá? Mas só no tucu, tá ligado? Bota a terceirinha e tá, vai embora. Tá pra baixo. Tá baixo? Meu também tá. Já comprou a fazenda, Renan? Não. Eu parece que tô cagado sendo isso aqui, cara. Tá louco. Porra. Só pra não perder a piada. Ah, e tu? Pô, andava com a cara de Luiz, ô, seu filho da puta. Joga lama no carro pra caralho, porra, essa merda aí. Tem que botar essa porra no pneu, sabe pra quê? Pô, joga. Como é que é o barulho? Faz aí, negão. Você foi óculos já? Lama é foda, cara. Mas ainda prefiro lama que poeira, né? Ah, sim. Poeira, o cara começa a respirar mal. E... Tem, o farol tá aceso, é normal. É, de não debaixo de 19. Já injetado. Tem aquela conexão pelo Bluetooth no aplicativo. Thank you.
a valeta funda pra caralho. Não, passei pro lado. Eu vi que você entrou, foi até na metade da moto ali. Ela tocou no mesmo lugar. Uma piscina, cara. Piscina. Olha aqui, ó. Aí vi que tu fez a onda veio e subiu, falei, aqui deve estar mais baixo. Ah.